Quebra tudo novamente no Paint, estou de volta. Galera, antes de estar iniciando esse vídeo, peço que vocês assistam aí rapidamente um vídeo de 30 segundos, não dá nem isso, de um rapaz que entrou em contato comigo, pedindo que eu divulgasse aí o vídeo dele aí, tá começando agora. E eu vou estar dando essa moral para ele, valeu? Porque quando eu comecei no YouTube, geral deu uma moral para mim também, por isso que eu cheguei aonde que estou hoje, valeu? Então é rapidinho. Estou levando, tem bastante variedade aqui de vara de molinete. E quero também mandar um abraço aí para o meu amigo Quebra Tudo. Quem gosta de aventura, visite o canal do meu amigo Quebra Tudo. Lotomania utilizando 40 dezenas fixas e 10 o sistema completa. Eu já tenho um vídeo desse a respeito da Lotomania, onde que eu utilizo 40 dezenas fixas e deixo o sistema completar 10. Mas agora eu dei uma repaginada nesse esquema e fiz uma combinação para o sistema não completar esses 10. A gente mesmo fazer os desdobramentos dos 10 números que falta para completar as 50. Beleza? Então, rapaziada, aqui ó, são tudo resultado da Lotomania. Concurso 1971. Aonde que eu risquei aqui, ó, é aonde que os jogos meu pegou a premiação. Tipo assim, acertou a quantidade de dezenas, mas falta 10 ainda pro sistema completar. Mas eu não vou deixar o sistema completar porque eu fiz o desdobramento das outras 10, beleza? Então tá aqui, ó. Aqui acertaria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aí eu vou aqui, ó, nos meus jogos. Aonde que tá essa combinação, que seria 5, 6, 7, 8. Beleza? Eu vou procurar aqui, ó. Aonde que tá essa combinação, 5, 6, 7, 8. Beleza? E já vou estar mostrando para vocês como esse esquema, ele funciona e ele realmente é um esquema bom. É a carreira do 5, 6, 7, 8, né? Vou estar procurando aqui para vocês. São 11 jogos. 5, 6, 7, 8. São 11 jogos. Tá mostrando para vocês aqui, ó. E tá aqui, ó. São 11 jogos, rapaziada. 11 jogos daria essa combinação que eu fiz. Então tá aqui, ó. 5, 6, 7, 8. Foi o resultado que deu nesse daqui, ó. Tá vendo onde que tá essas barras aí, ó? Foi onde que acertou a premiação. A quantidade de dezenas, perdão. 5, 6, 7, 8. Falta 10. Aqui então acertaria aqui mais ou menos aqui, ó, utilizando 40 dezenas fixas, acertaria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 dezenas de 40 acertaria 11. Falta 10 para completar. Aí essas 10 para completar, cada volante tem que ser desdobrado, cara, para poder fechar ele e não ficar nenhuma dezena de fora. Por exemplo, aqui, ó. 5, 6, 7, 8, acertaria 11. Então essas outras dezenas que tá tudo fora aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 9, 10, tem que estar desdobrada elas todinha para juntar com essas fixas para formar os jogos de 50 dezenas. Então daqui dá aqui só esse cartãozinho, dá mais ou menos aqui, ó, 10 jogos, só esse cartão, são 11 jogos o total. Mas desdobrando para o sistema não completar as outras 10, cada cartão desse dá 10 jogos. Tem outro aqui, ó, também outro resultado. Vou estar mostrando para vocês aqui, ó. Resultado 1965. Acertaria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Já ficou bem longe para estar podendo pegar algum prêmio. Porque acertou pouco, cara. Acertou 10. Então, aqui é onde que veio as outras dezenas aqui, ó. Veio 4 dezenas na carreira do 5, do 6, veio 4 aqui, ó.
A carreira aqui do 8 vem duas dezenas, a carreira do 9 vem duas e a carreira do 10 vem duas também. O que pode acontecer é o quê? Desdobrar todas elas para tentar encaixar mais ou menos umas 5 dezenas aqui dentro dessas daqui. Quanto mais dezenas você acertar dentro das suas fixas, maior será a premiação. Beleza, rapaziada? O desdobramento desse esquema já está tudo no pente. Já está tudo no pente. Tá todos eles no pente. E eu vou estar postando em vídeo, no próximo vídeo aí, para vocês verem como se esse esquema funciona. Beleza? Como o desdobramento funciona, vou estar mostrando para vocês. Aqui já tá os jogos aí, ó. E aqui tá a quantidade de jogos que vou mostrar para vocês agora. Utilizando 30 dezenas fixas, esquema fortíssimo, violento, mas porém, a quantidade de jogos que dá. A quantidade de jogos. 30 dezenas fixas. É um esquema fortíssimo. Eu tenho a planilha dele. Inclusive esse daqui, ó, que você está vendo, é o desdobramento que eu estou utilizando para fechar 20 dezenas aqui dentro. Não vou deixar o sistema completar, porque geralmente quando você deixa o sistema completar, ele trabalha sempre contra você, nunca a favor de você. Então, essa tabela que eu estou fazendo aqui, ó, é o desdobramento desses jogos. Terminando esse desdobramento aqui, ó, fechamos todos eles. Aqui tem 140 jogos. Terminando essa tabela, esse desdobramento, vou estar postando o vídeo para geral, valeu? Então, quebra esse like para cima que me ajuda bastante. Rapaziada, logo mais eu vou estar cedendo espaço para um canal que me pediu para mim poder dar uma força para ele. Então, o rapaz está começando agora, entrou em contato comigo, me mandou um vídeo para que eu possa dar uma força para ele aí, tal, no YouTube. Então, é um vídeo de um minutinho, dá nem isso. 30 segundinho nesse vídeo aqui. Espero que vocês assistam aí. É 30 segundinho, é um vídeo rapidinho, só para divulgar mesmo o canal dele. Em seguida, já volto com o vídeo da Lotomania, beleza? E agradecendo geral também que tá me dando a força aí também. Que se inscreveu no meu canal. Me ajudou bastante. Cheguei 20 mil e poucos inscritos, graças a vocês. E é por isso que eu vou. Tô tentando cada vez mais melhorar esse esquema, melhorar a produção do canal. Tô investindo melhor no, no, nos esquemas. Mas sempre tem aquela pessoa que é contra você. Então eu também não vou criticar, porque eu também não sou. Eu não sou obrigado. A gente não é obrigado a agradar todo mundo também, né? Então, quando a pessoa me manda uma mensagem me xingando, me falando um monte de coisa, simplesmente eu ignoro, não respondo. Respondo sim àqueles que me mandam mensagem, agradecendo que o esquema funcionou para eles. Nunca ganhava nada utilizando meus esquemas. A pessoa passou a ter uma visão melhor de jogos. Não estou incentivando. Deixa bem claro, não estou incentivando ninguém a jogar. A gente joga porque a gente quer mudar de vida e tentar buscar um prêmio para poder mudar de vida. Então, pessoal, agradeço vocês que deixam o comentário positivo, quebra aquele like para cima. Por outros que não deixam, que é contra mim, eu desejo toda a sorte do mundo, cara. Eu nunca vou ficar chateado, porque cada um tem a sua opinião. Se você não gostou do vídeo, você vai falar. Se você gostou, você vai falar. Então, cada um com seu cada um. Valeu, rapaziada. Tamo junto. É nóis. Fui.